Olá! Hoje vou mostrar como fazer o cadastro de cultivos sensíveis, regrado pela Instrução Normativa 08 de 2019 da Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural do Estado do Rio Grande do Sul, CEAP-DR. O cadastro de cultivos sensíveis não é obrigatório, mas permite aos produtores de culturas sensíveis, à deriva de agrotóxicos hormonais, cadastrar suas áreas, facilitando a identificação desses locais e assim a orientação das aplicações de herbicidas hormonais do entorno. Cultivos sensíveis são aqueles que, quando expostos aos agrotóxicos hormonais, apresentam sintomas de fitotoxicidade, tais como a macieira, as hortaliças, a mangueira, erva-mate, videira, tomate, oliveira e os cítricos. Anualmente, as informações cadastradas pelo produtor deverão ser atualizadas. Muito bem, antes de cadastrar o cultivo sensível, você deverá verificar na Inspetoria de Defesa Agropecuária de seu município se já possui cadastro de propriedade e de produtor rural junto à CEAP-DR. Caso não tenha, terá que preencher o formulário de cadastro de propriedade e de produtor na Inspetoria do município onde está situada sua área de cultivo. Com a propriedade devidamente cadastrada, você irá solicitar a senha de acesso do produtor online junto à inspetoria de seu município. A senha será enviada para o e-mail cadastrado. Muito bem, com a senha em mãos, vamos acessar o site da secretaria pesquisando por CEAP-DR. Acessando o site nesta faixa verde, clique em Serviços e Informações e depois Acesso aos Sistemas. Agora, clique em Produtor Online. O link irá te direcionar para essa tela, onde você irá inserir o seu CPF, e a senha enviada para o seu e-mail. Clique em Entrar. Caso sua senha tenha expirado ou não se lembre mais dela, entre em contato com a inspetoria de seu município. Pronto, acessamos o Sistema de Defesa Agropecuária, SDA. Vamos clicar em Cultura Sensível, nessa faixa à esquerda da tela. Agora, clique em Nova para iniciar o cadastro. O link irá nos direcionar para essa tela, onde você irá inserir os dados do seu cultivo. No campo Município, digite ao menos as três primeiras letras do nome do município onde está situada a sua propriedade. Por exemplo, Porto Alegre. Selecione o município. Digite ao menos as três primeiras letras do nome da sua propriedade. Selecione a propriedade. Selecione o grupo produtor. Agora, no campo cultivo, digite ao menos as três primeiras letras do nome do cultivo sensível que você cultiva. Por exemplo, uva. Selecione o cultivo sensível. Informe o tipo de produto vegetal, se é fruta, se é grãos, se são folhas. Nosso exemplo, fruta. Informe a cultivar, digitando ao menos as três primeiras letras e selecione na lista abaixo. Vamos pôr aqui. Informe o tipo de cultivo, se é lavoura, pomar, hortaliças. Informe se o cultivo é perene ou não. No seu caso, sim. Informe se se trata de cultivo orgânico. Agora, digite a área plantada em hectares. Informe a data do plantio, clicando sobre o calendário. Você pode clicar nesse botão no canto superior esquerdo
da aba do calendário, selecionar o ano que foi realizado o plantio, o mês e o dia. Pronto, agora clique em nova área. No campo descrição, você irá digitar o nome que identifica a área de cultivo que você está declarando. Por exemplo, pomar 1. Para localizar a área de cultivo, você pode digitar as coordenadas geográficas no campo latitude e longitude. Ou simplesmente clicar sobre o mapa e arrastar para os lados e aproximando e distanciando a imagem, encontrar a sua área de cultivo. Vamos localizar a área de cultivo. Pronto. Para delimitar a área de cultivo sensível, clique em desenhar a área, nesse botão no canto superior direito da tela. Forme o desenho da área clicando nos campos limites da área. Para finalizar, clique sobre o ponto inicial e clique em adicionar área. Pronto! Agora vamos salvar. Aparecerá a mensagem: unidade de produção incluída com sucesso. Produtor rural, no prazo de até 12 meses deverão ser incluídos os dados da safra para que este cultivo se mantenha cadastrado e disponível para visualização na pesquisa externa como cultivo sensível. Clique em OK. Pronto, seu cadastro de cultivo sensível está finalizado e salvo dentro do login de produtor online. Atenção! Cada cadastro de cultivo sensível da propriedade deverá ser feito um a um. E a cada 12 meses você deverá informar os dados da sua safra para que o cultivo se mantenha cadastrado. Pronto! Agora vamos ver como fazer a declaração da safra. Acesse o produtor online. Clique em Cultura Sensível, selecione dentro dos seus cultivos cadastrados aquele que você deseja declarar a safra. Aparecerá essa tela com os dados do seu cultivo. Clique na aba Safras e clique em Nova. Aparecerá a área que você cadastrou com o cultivo. E a pergunta, confirma a área de cultivo para o cadastro de nova safra? Confirmar. Pronto, agora clique no campo Ano e informe o ano da safra que está declarando, 2020. No campo Estimativa de Produção, digite em números a quantidade estimada da produção, por exemplo, 15. Atenção para indicar corretamente a unidade de medida da estimativa de produção, se é em quilos ou toneladas, no nosso caso, toneladas. Agora, informe a data de início da colheita da safra informada, clicando sobre o campo Data de Início e movendo essas flechinhas para os lados, caso deseje localizar outro mês ou ano. E a data final, faça da mesma forma. No campo Observações, você poderá incluir, de forma reduzida, alguma observação sobre a safra. Pronto! Confira os dados e clique em Salvar. Aparecerá a mensagem Safra incluída com sucesso. Clique em OK. Devem ser cadastradas todas as safras já realizadas para cada área de cultivo sensível informada no sistema. Por exemplo, vamos incluir os dados da safra de 2019. Clique na aba Safras. Clique em Nova. Confirma a área de cultivo. E coloca os dados, então, do ano de 2019.
clica em salvar. Safra incluída com sucesso, clica em OK. Quando você terminar de incluir todas as safras que desejar, clique em salvar e aparecerá a mensagem unidade de produção alterada com sucesso. Clique em OK. Pronto, cultivo sensível cadastrado e safras informadas. Em caso de dúvidas, procure a equipe técnica da CIAPDR através do e-mail siga@agricultura.rs.gov.br ou através do telefone 5132886296 ou contate a inspetoria do seu município.